Muito bom dia ou muito boa tarde, né? A todo o pessoal muito querido aí de Goiás, né? Eu sou o Fabrício da Ciclos, falo aqui de Santa Catarina, região sul do Brasil, né? Estou aqui fazendo essa participação muito bacana a convite do nosso amigo Rocha, que está aí com vocês, né? Alfa Distribuidora. É um prazer poder estar aqui com vocês, né, nesse vídeo, compartilhando um pouquinho dessas informações que o Rocha está aí passando para vocês. Eu queria dizer o seguinte, pessoal, é muito importante esse momento em que nós estamos passando, essa transição que a climatização passa com relação ao fluido refrigerante e à tecnologia dos equipamentos. Há tempos atrás, o inverter chegou no Brasil e até hoje ele tem muita resistência por muitos profissionais. Inclusive para os próprios profissionais, eles que deveriam indicar um equipamento mais econômico, eles que deveriam indicar um equipamento mais eficiente, eles acabam se privando muitas vezes de ganhar mais dinheiro, né, de faturando mais, por não acreditar na tecnologia, né? E nós estamos aí com o fluido R32 batendo na porta, né, nessa máquina que você vai instalar aí amanhã ou já instalou na casa do seu cliente, na sala, no quarto, seja lá onde for. Então você precisa estar atualizado, você precisa estar preparado, você precisa estar envolvido com esse assunto, porque quando o teu cliente te perguntar por que que essa máquina nova tem o fluido R32, você tem que responder para ele e com autoridade. Então aproveite esse dia, aproveite essa palestra, aproveite esse network, tire bastante informação do que o Rocha está aí se dispondo a passar, porque ele tem o aval da Elgin. A Elgin é uma empresa 100% brasileira, tem os equipamentos sensacionais. Eu aqui no Sul, particularmente, nunca tive problema com máquina da Elgin, né? E o Rocha tem todo o apoio e todo o treinamento da engenharia. Então aproveite bastante esse dia de treinamento para que vocês possam cada vez mais se familiarizar com os produtos da Elgin e principalmente com o fluido R32. Eu vou mostrar aqui algumas coisas para vocês. Eu estou com uma máquina que é uma convencional, essa não é uma inverter, mas eu vou contar um negócio para vocês e vou mostrar um negocinho bem legal que vocês vão gostar e eu tenho certeza que vocês vão fazer aí também. Vamos lá, vamos ver. Esse equipamento ontem eu acabei instalando ele, é um equipamento convencional em forma de barrica, né, descarga vertical de calor, e acabei fazendo uma didática para gravar até um conteúdo aí para o Elgin, e eu retirei o fluido refrigerante da máquina com a recolhedora, né? Vou mostrar para vocês a minha garrafa de recolhimento de R32. Fui lá, pluguei a recolhedora e retirei o fluido. Fiz um vácuo geral, direitinho, e recoloquei o fluido R32 na máquina. Como? Em forma de vapor. Essa é uma das principais vantagens que você, instalador, daqui para frente vai começar a poder executar esse procedimento em forma de vapor ou em forma líquida. Porque até então, quando nós vimos trabalhando os equipamentos inverter, no 410, na garrafinha vermelha, é só forma líquida. Lembra? Quando dava os BO, garrafa desbalanceada, congela mangueira de manifold, máquina não rende, entendeu? E no R32, como era um fluido puro, de alta eficiência energética, o que que acontece? Se você colocar um pouco a mais de fluido, você consegue tirar. Se você achou um vazamento, viu que aquele vazamento é no flange, que você ou seu ajudante, seu companheiro de trabalho não apertou direitinho, não caprichou no flange, foi lá, deu uma apertadinha, parou o vazamento, você pode completar, entendeu? Se de repente você achou no seu cliente uma máquina que tem uma carga de fluido e que você viu que não está legal, sabe? Você fez a medição, poxa, não está legal, aqui precisa um pouco mais de fluido. Você vai lá e você vai poder colocar um pouquinho mais de R32, porque nós já não tem mais aquela desconfiança que tinha antes. Pá, será que o 410 está desbalanceado? Não está? Como é que fica essa história? Será que eu jogo na atmosfera? Eu não tenho recolhedora? Não, com o R32 melhora para o instalador, porque ele vai lá e completa, o fluido é puro. Entendeu? Então, para nós em campo trabalhar é muito melhor, para o nosso cliente é muito melhor, porque vai uma carga menor. Se amanhã depois ele precisar fazer uma recarga de fluido por um vazamento que aconteceu, uma quebra, a quantidade de fluido também é menor. Os equipamentos eles começam a ter um diâmetro de tubulação menor, mais reduzido. Isso aí, na verdade, favorece todo mundo, porque a eficiência da máquina não é perdida, mas a gente tem sim como dar uma carga de fluido na máquina, uma quantidade menor.
a gastar menos dinheiro, menos trabalho. Mostrar ele para vocês. Mostrar primeiro a minha garrafa de recolhimento. Eu tenho uma garrafa de recolhimento que eu comprei para 410. Que é essa aqui, ó. Essa daqui é minha garrafa de recolhimento. Eu recolho R32 com a recolhedora aqui nela. E aí, quando eu quero fazer uma carga na máquina, por exemplo, eu uso ela em tanto forma de vapor, ela tem uma válvula de alívio aqui, ó, 400 PSI, ou em forma líquida, eu viro ela com essa torneirinha para baixo. Posso colocar aqui em cima da máquina, né? Então, aqui ela tem uma válvula de alívio, está fechada, ou posso virar, ela sai em forma líquida ou vapor. Essa é a minha garrafinha de recolhimento. E a recolhedora que eu uso, ela é normal, qualquer recolhedora que a gente pode aí trabalhar. Do lado das recolhedoras tem as especificações do fluido, mas é tranquilo trabalhar com ele também. Aí as pessoas perguntam assim: vou ter que comprar a ferramenta nova? Eu acredito que, de repente, se você não trabalha ainda com manifold digital, seria interessante você ter pelo menos um analógico com uma escala. Esse que eu estou usando aqui, ele não tem, mas eu vou pela escala de PSI. Aqui, ó. Aqui, por exemplo, agora a gente está com 125, 130 PSI, tá? Acabei de ligar o equipamento, 130 PSI. Eu estou usando de alta, porque aquele manifold de baixo ali, pessoal, ele tem uma limitação ali de 120, se eu não me engano, né? Eco R32, Elgin, uma máquina convencional, tá? E o que que eu fiz aqui? Eu coloquei para vocês uma aferição do superaquecimento, né? Então, eu coloquei uma pinça, a pinça, né, a ponteira do termômetro de geladeira, esse termômetro simples. Apertei ele ali, eu poderia até tampar. Tem um visor de líquido aqui para vocês verem a quantidade de líquido indo para a unidade interna. E é claro, eu não tenho líquido voltando. Estou dentro de uma faixa de superaquecimento, a gente vai aferir daqui a pouco. Temperatura da tubulação em torno de 17 graus. Acabei de ligar a máquina e ali uma pressão de 125, 130 PSI mais ou menos. Para você ver que o R32, ele trabalha numa pressão muito parecida do 410. Aqui, ó. 140 PSI mais ou menos, né? Daqui a pouquinho já vou fazer, esperar a máquina funcionar um pouquinho mais. Já vou fazer o cálculo do superaquecimento para nós. Também gostaria de dizer para vocês que é uma honra, é um prazer poder estar aqui fazendo um vídeo, né, para vocês. E eu já tive em Goiás, é uma região aí muito boa, né? Acho que eu fui em Anápolis lá dar um treinamento uma vez na Ambev de recolhimento de fluido através da empresa Recigases, que eu tenho uma parceria, trabalho com eles. E vocês estão numa região muito boa, gente. Vocês estão numa região quente. Uma região que a climatização, ela demanda serviço o ano todo. Então, eu, assim, sabe, eu bato muito nessa questão de treinamento. As pessoas precisam se qualificar e buscar treinamento aonde dá, né? Eu, quando comecei na profissão, eu tinha muita dificuldade de achar um local onde eu tivesse condições financeiras de me deslocar e treinar e voltar, treinar e voltar. Tanto é que eu me matriculei uma vez, uma ou duas vezes, me matriculei no Instituto Federal, em curso de hack, me matriculei no Senai também, em refrigeração, e naquela época eu não conseguia ir até lá e voltar. Hoje ficou tudo muito mais fácil, né? Eu acabei estudando no Senai daqui e depois no Senai de São José também. Mas hoje ficou mais fácil, né? O que vocês estão tendo aí hoje, por exemplo, esse network e toda essa troca de informação, isso aí agrega demais para o nosso setor. Então, gostaria, antes de fazer a demonstração ali do superaquecimento para vocês, falar que aproveitem esse momento, né? Aproveitem esse network que vocês estão tendo, que isso aí ajuda demais no nosso dia a dia de trabalho. É muito bom isso aí. Aproveita. Suga o rocha aí, tira o couro dele. Aqui, pessoal, no manual da Elgin, desse aparelho, a gente tem como fazer o superaquecimento e a tabela do fluido R32. Então, por exemplo, se ali eu tiver numa casa de em torno de 140 PSI, eu vou buscar aqui, ó, 140 PSI, eu estou aqui em torno de 8 graus, né? 8 graus. Agora eu vou pegar a temperatura do tubo de sucção, tá aqui, ó, superaquecimento ao cálculo, e vou diminuir
pelo 8 graus. Vamos ver qual é o superaquecimento que vai dar e a gente precisa estar numa faixa entre 7 e 11. Vamos lá ver. Então, pessoal, ó, muito fácil de fazer o superaquecimento com R32. Temperatura é 16,7, é 17 graus, tá? Do tubo, certo? 17 menos quanto? 8, né? 8. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 9. 9 está entre 7 e 11. Fechou? Fechou o superaquecimento. Eu sei que essa máquina está numa bancada, mas é muito fácil de você trabalhar, né, com R32. Se eu precisar tirar fluido agora, eu tiro, normal, posso tirar. E se eu precisar fazer uma adição de fluido para corrigir uma deficiência de rendimento, eu posso adicionar também. Beleza, pessoal? Que massa, né? Muito bom trabalhar. Eugênio está de parabéns. Fluido refrigerante R32, visorzinho de líquido mandando ver, né? Muito simples de você fazer um trabalho de excelência aí na sua região. Para finalizar, fica aqui o meu recado e o meu forte abraço a vocês todos, né? Reitero, procure capacitação, né? Pode confiar nos equipamentos da Eugin, pode vender, pode trabalhar. A Eugin está numa fase muito boa, né? Está com umas máquinas muito top, a empresa está crescendo demais. Pode ter certeza que a Eugin vai ser uma empresa líder de mercado logo, logo nesse segmento de high-wall. Se ela já não é, né? Eu não tenho tantos dados assim para dizer, mas vai ser uma empresa que vai estourar de vender com equipamentos top, né? Preço extremamente acessível, né? E com uma eficiência energética muito bacana, que é o fluido R32 aí que veio para arrebentar com o mercado. Se vocês precisarem de qualquer coisa um dia, contem sempre comigo. É um prazer poder estar aqui com vocês nesse vídeo, compartilhar um pouquinho e mandar um abraço aí para todos vocês. Sucesso, pessoal! Sucesso! Bora ganhar dinheiro, bora vender Eugin, bora trabalhar com R32. Um abraço. Obrigado. Um abraço, Rocha. Tudo de bom aí, cara. Sucesso, tá? E parabéns pela iniciativa e pelo evento, irmão. Sou teu fã.